família começa em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro de corpo e de mente. E que nada no separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Que ninguém os obrigue a viver sem nenhum horizonte. Eles vivam do ontem, no hoje, em função de um depois. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém, amém, abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Amém, amém, abençoa, Senhor. Uma boa tarde, meu irmão e minha irmã. Seja muito bem-vindo para a nossa tarde mariana. Quero te acolher em nome da comunidade de São Benedito. Que você seja muito bem-vindo para essa hora. Você vai rezar com a gente esse pedacinho da tarde. Vamos já proclamar aquilo que vamos celebrar amanhã, né? Que é a Assunção de Nossa Senhora. Vamos colocar as nossas famílias, todos os nossos projetos aos pés de Nossa Senhora. Nada melhor do que estarmos na companhia de Nossa Senhora Aparecida, a nossa mãe. Durante toda a nossa programação de hoje, durante o nosso Santo Terço, que você vai ver que ele é diferente hoje, você vai ver que nós temos aqui no fundo passando a imagem do Santuário Mariano de Aparecida. Né? É costume de todo ano a gente sair em Romaria, né? Não só na nossa paróquia, mas em toda a nossa diocese. Então, hoje era para nós estarmos indo para lá. Né? Então, nós vamos estar em comunhão com toda a diocese neste momento, rezando também, fazendo esse percurso. Então, ao fundo, vocês vão estar vendo, né, uma imagem de drone por cima, né, naquela época onde a gente podia fazer aglomeração. Então, vocês vão vendo e a gente vai rezando. A gente vai entregando para Nossa Senhora, nesse título de Aparecida, todo o nosso encontro hoje, tudo aquilo que a gente vai rezar pelas nossas famílias. Nós também hoje estamos encerrando, né, a nossa Semana da Família. Por isso, todo especial, eu já te convido, né, a ir recordando as pessoas da sua família que você quer que a gente reze. Né? Seja avô, seja avó, seja pai, seja mãe, seja filho, seja o que for. Seja um amigo próximo que já é da família. Né? Eu te convido a já ir lembrando e trazendo essas pessoas no seu coração. Né? Então, eu te acolho e vou lembrar no final, mas já vou lembrando agora também. Né? Eu não sei até que ponto você ajudou na nossa campanha do YouTube, né? Então, nós estamos com 822 inscritos. Nós precisamos de 1.000. Então, eu te convido e te pergunto, né? O que você já fez para ajudar a comunidade de São Benedito a alcançar os 1.000, né? Às vezes, você não tem muita facilidade com a internet, não tem problema. O boca a boca ajuda muito, né? Você convidar as pessoas da sua família a alcançar esse número. E também, amanhã a nossa missa, às 10 horas da manhã, ela vai ser transmitida pelo Facebook, né? Pelo Facebook, pelo Instagram.
E quem sabe a gente não chega aí nos 1000 para também a gente fazer pelo YouTube. Então, seja muito bem-vindo. Hoje nós vamos colocar, já falei, mas de novo, vamos colocar a nossa família em especial. Então vamos consagrar as nossas famílias. Vamos colocar tudo aquilo que Maria presenciou com Jesus. Jesus, quando veio à terra, ele podia vir de qualquer jeito, mas ele quis vir pela família. E Maria fez essa família junto com José. E nós chamamos de Sagrada Família. Por isso nós vamos consagrar este momento mariano, onde nós vamos entender por que Maria subiu o assunto ao céu. Nós vamos rezar isso porque ela é modelo para nossas famílias. Por isso nós consagramos, mãezinha, este momento. Nós começamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos consagrar a Nossa Senhora este momento, as nossas famílias. Vai recordando todos aqueles que moram com você, para colocar no coração de Maria, Nossa Senhora Aparecida, que sempre olha pela gente. E lá no santuário em Aparecida, arranja um espacinho pra gente. Nós pedimos, mãezinha, acolhe, acolhe a gente, porque nós consagramos este momento, consagramos a nossa família à sua presença. Oh, minha Senhora e também minha mãe, aqui reunidos no nome do teu filho. Nós louvamos e agradecemos por ter este filho, para podermos rezar, mãezinha, para podermos entrar na casa das pessoas. Mais do que acolher a gente, acolher a Senhora, mãezinha. Mãezinha, nós nos apresentamos a ti, colocamos a nossa vida, colocamos as nossas famílias. Mãezinha, nós vamos aqui passar por todos os membros das nossas famílias e eu quero lembrar da minha mãe. Recorde da sua mãe agora. Ela pode estar aqui ou ela já pode estar no céu. Mas se recorde dela e entregue a Nossa Senhora. Mãezinha, nesse encerramento da Semana da Família, eu quero começar rezando pela minha mãe, por todas as mães da nossa comunidade. Nós entregamos Nossa Senhora aos teus pés. Colocamos também, Nossa Senhora, tudo aquilo que vivemos com as nossas mães. Tantos momentos de alegria, tantos momentos de dificuldade, tantos momentos de aprendizado.
entrego, mãezinha, e consagro a minha mãe, a tua vida, mãe. Pelas tuas mãos, eu consagro todas as mães que estão sendo apresentadas agora, mãe. Leva direto ao coração do teu filho. Nós pedimos também pelos nossos pais, pelos papais que estão no céu, pelos papais que ainda estão aqui. Eu consagro, mãezinha, o meu pai e todos os pais da comunidade, sejam aqueles pais mais ausentes, sejam aqueles pais mais ausentes. Eu louvo e agradeço pela vida de todos os pais, porque sem eles nós não estaríamos aqui. E o Senhor usou desse instrumento do pai e da mãe para que nós estivéssemos aqui. Por isso eu consagro todos os pais nas tuas mãos, mãezinha. Consagro também todos os filhos, tantas mães e tantos pais que rezam pelos filhos na nossa comunidade. Filhos que não estão como os pais queriam. Às vezes o seu pedido de mãe é que seu filho vá mais à igreja. Às vezes o seu pedido de pai é que seu filho seja mais bondoso, seja mais amoroso. Apresenta para Nossa Senhora aquele seu pedido para o seu filho. E para você que ainda não é pai, que você ainda não é mãe, que pretende ser, consagre o seu ventre a Nossa Senhora. E vá apresentando, fala o nome dos seus filhos, das suas filhas. Coloca e peça pela vida deles. Mas também, mãezinha, nós queremos rezar pelos nossos irmãos, aqueles que nós tivemos a graça de ser criados ali junto. Tantas histórias, mãe, com os nossos irmãos. Eu consagro a vida de cada irmão. Você que está na sua casa, vai recordando o nome dos seus irmãos, vai colocando aos pés de Nossa Senhora aqueles irmãos que você foi criada junto, ou aqueles que você não teve a oportunidade de ser criado junto. Coloca aos pés de Nossa Senhora aquele relacionamento às vezes difícil, conturbado que você tem com seu irmão, com a sua irmã. Apresenta a Nossa Senhora para que ela faça um milagre. Apresenta. Vai apresentando cada problema. Neste momento, mãezinha, nós apresentamos toda a nossa família, os nossos avós, os nossos tios, os nossos primos, todas as dificuldades que nós temos em família, mãezinha, são tantas. Famílias que brigam por coisas banais. Às vezes tem pessoas nas famílias que já nem lembram mais porque brigaram e estão sem se falar há anos. É por essas famílias, mãezinha, que eu quero interceder e pedir a sua intercessão, mãezinha. Quantas famílias nós não temos aqui na nossa paróquia de São Benedito com essa configuração, mãezinha? Famílias abaladas, famílias mexidas coisas do passado, por mágoas, mãezinha. Eu te peço, mãe, vem. Vem neste momento, nessa comunidade. Nós que tantas vezes fomos ao seu encontro, mãezinha, lá em Aparecida. Hoje, por conta disso que está acontecendo no mundo, nós nos reunimos aonde dá, como dá. Mas mesmo assim a Senhora quer acolher as nossas famílias, os projetos. Apresenta para Nossa Senhora os projetos da sua família. E coloca no colo da mãe. Mãe, hoje se pudesse, nós estaríamos lá em Aparecida do Norte.
celebrando a vida, celebrando o dom da família. E quantas famílias da nossa paróquia, da nossa diocese, não foram já naquele lugar. Mas hoje nos reunimos aqui. E do mesmo modo, um dia nós fomos ao seu encontro. Hoje é a Senhora que vem ao nosso encontro. Por isso acredite, meu irmão, minha irmã. Através do celular, através da televisão, através do seu computador, através do que for, Nossa Senhora vai ao seu encontro. Porque muitas e muitas vezes nós fomos ao encontro de Maria. Por isso que Maria vem ao nosso encontro. Sim, mãezinha. Vem ao nosso encontro. Visita a nossa casa, cada cômodo. Porque nós consagramos o quarto, a cozinha, a sala, o banheiro. Todos os cômodos, mãezinha, nós consagramos a tua presença. E entregando tudo isso, mãezinha, nós vamos cantar mais uma vez, consagrando tudo aquilo que somos, toda a nossa família, nós consagramos a ti, mãezinha. Família, mãezinha, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou o meu coração, consagro a vós meus olhos. Recorremos, Santa Mãe de Deus, não desprezei nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa, bendita. Amém. Amém. Nós hoje vamos rezar um terço em especial, um terço especial a Nossa Senhora da Assunção, a Nossa Senhora da Esperança, a Nossa Senhora da Família. Você vai ver que a cada mistério, em vez de darmos 10 Ave Marias, nós vamos rezar apenas 3. Porque nessas 3 Ave Marias nós vamos estar louvando e honrando a Santíssima Trindade. Então nós vamos rezar uma Ave Maria a Deus que é Pai, uma Ave Maria a Deus que é Filho e uma Ave Maria a Deus que é Espírito Santo. Esse mistério trino de amor. Só Deus revelado em 3 pessoas. Então nós vamos dar início ao nosso Santo Terço. Nós vamos rezar o Creio em Deus Pai. Depois nós vamos rezar o Pai Nosso. E aí nós vamos entrar em cada mistério. Eu te convido a pegar o seu terço. Porque quando nós estamos com o terço na mão, nós estamos de mão dada com Nossa Senhora. Então eu te convido a ficar de mão dada com Maria neste momento. Reza comigo. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria,
padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. E vamos rezar esse Pai Nosso cantando. Pai Nosso que está colocar a nossa mãe que Jesus escolheu para que desse a luz a gente aqui na terra. Nossa Senhora foi mãe, a mais perfeita mãe que o mundo já viu. E por isso a Igreja proclama como dogma que ela subiu aos céus. Porque ela soube ser mãe. Coloca a vida da sua mãe aqui agora, nesse mistério. Sim, mãezinha, nossa mãe aqui da terra, muitas vezes limitada,
com a sua personalidade, mas nós amamos, mãezinha, e rezamos por ela neste momento. E eu peço, guarda a minha mãe debaixo do teu manto. Seja, Nossa Senhora, exemplo de mãe para minha mãe. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nesse segundo mistério, eu te convido a colocar todos os pais. São José foi e é exemplo de hombridade, de masculinidade. É exemplo de pai. Dentro da Sagrada Família foi aquele que Deus escolheu para tomar conta aqui na terra do menino Jesus. Nós consagramos os nossos pais, porque eles foi colocado de cuidar de nós. Temos tantas e tantas realidades, não assumiram os seus filhos, de pais que não sabem amar como são. Mas eu te convido a colocar também esses pais. Coloque o seu relacionamento com seu pai que já foi, o seu pai que está aqui. Os que já foram estão no céu olhando por nós e precisam das nossas orações. O que aqui estão ainda podem mudar, por isso nós pedimos e consagramos a ti, mãezinha, os nossos pais. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. E neste terceiro mistério, nós queremos rezar por todos os nossos filhos. Por todos os filhos da nossa comunidade. Muitos deles são jovens. Muitos deles são estudantes ainda, mas muitos deles já são velhos. Eu te convido, a você que está em casa, a colocar neste mistério o seu filho, a sua filha, ou os seus filhos e as suas filhas. Apresenta o nome deles. Coloca aos pés de Nossa Senhora as realidades que cercam. E aqui eu gostaria de lembrar, porque
eles são filhos. Todos nós somos, mas os jovens, dentro da família, nós temos muitos jovens que são filhos e que estão vivendo por situações, mãezinhas, desoladoras. Nós consagramos e pedimos, mãe, assim como um dia a gente encontrou na Sagrada Família consolo, que eles também possam colocar. Coloca no nosso coração atos concretos, mãezinha, para ir ao encontro de cada jovem, mas hoje nós intercedemos. Nós vamos ao encontro deles rezando. Eu coloco toda a juventude da nossa paróquia São Benedito, da nossa Vila Sônia, todos os filhos que essas mães, esses pais apresentaram agora, nós colocamos e pedimos. Realiza um milagre. Dá um sinal, mãezinha, de que a senhora toma conta, de que a senhora educa. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Neste quarto mistério, vamos rezar pelos nossos irmãos. Os nossos irmãos de criação, os nossos irmãos de sangue. Mãezinha, nós colocamos aos teus pés aquilo que nós já consagramos no começo da nossa oração. Nosso convívio com os nossos irmãos. Às vezes ali é comum brigar com os irmãos, mas é ali, no seio da família, que nós aprendemos o perdão e muitas vezes é com o nosso irmão. Nós brigamos e às vezes quando a gente é criança a gente sai na mão. Poucos minutos depois, estamos ali fazendo as pazes, estamos tudo bem de novo. Mãezinha, coloca no nosso coração de novo esse sentimento, que, esse sentimento de criança, para que possamos perdoar os nossos irmãos. Eu sei que existem realidades de pessoas que não falam com os irmãos. Já nem lembram mais porque não falam. Eu peço, mãezinha, faz um milagre. Dá um sinal. Inclina a mãezinha, ou um ou outro, para que possamos testemunhar que através da sua oração, famílias foram alcançadas. Irmãos voltaram a falar. Nós colocamos, mãezinha, nesse mistério, os nossos irmãos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. E perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nesse último mistério, nós colocamos toda a nossa família. Nós colocamos de modo especial nisso que a Igreja proclama hoje no mundo inteiro e que o Brasil celebra amanhã: a Imaculada Conceição de Maria. Maria foi levada assunta ao céu. Isso significa que ela foi levada de corpo e alma. Porque o corpo dela não reconheceu, não viveu nenhum pecado. Por isso que nós chamamos de Sagrada Família. Porque nós temos a Imaculada Maria, São José e o Menino Deus. Mãezinha, em muitas e muitas casas, e me arrisco a dizer em todas, é a mãe que dá aquele toque amoroso na família. Cabe à mulher, como mãe, levar delicadeza, levar carinho, levar amor. Eu sei que a senhora fazia isso na Sagrada Família. Por isso nós consagramos a nossa família ao teu Imaculado Coração, que foi levado assunto ao céu. Nós consagramos, mãezinha, isso. Nesse último mistério rezamos com toda a Igreja, pela nossa família e pela sua Imaculada Conceição. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, nós te pedimos, nos ousamos a te chamar de mãe. E encerramos esse santo texto, pedindo a sua proteção, pedindo para que sejamos dignos das promessas do teu Filho. Nossa mãe.
Nós temos mãe, nós temos pai, nós temos uma família. E graças ao seu sim, nós podemos pedir para a Senhora hoje. Forte a minha fé e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar e sem perceber me vejo a rezar e o meu coração se põe a cantar pra mim. Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Estivemos e estaremos sempre reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu irmão, minha irmã, foi uma alegria passarmos esse pedacinho da tarde junto, rezarmos junto com toda a igreja, junto com a nossa diocese, né? Infelizmente, nós não podemos sair em Romaria esse ano, né? Mas que bonito, né? Saber que se nós não vamos em Romaria ao encontro de Nossa Senhora, ela vem em Romaria ao nosso encontro, né? Então foi tudo muito lindo. A partir do sim dela, nós podemos estar aqui hoje rezando por essa Sagrada Família, né? Então assim nós encerramos a nossa Semana da Família, desse modo muito especial. Espero que você tenha conseguido rezar. Espero que você tenha conseguido entrar em sintonia. Porque Maria nos visitou, né? E quando uma mãe visita a gente sempre fica alegre, né? Então foi uma alegria passar essa tarde com você. E gostaria de lembrar que amanhã, nossa missa às 10, nós vamos proclamar isso, né? Amanhã é festa do Imaculado Conceição, né? Da Imaculada Conceição de Maria. Nós vamos proclamar como igreja, todos juntos, que Maria foi levada ao céu de corpo e alma. E lá ela reina, porque ela é filha do rei, né? Nós acreditamos nisso. Por isso nós estamos com muita alegria nesse final de semana. Nesse dia de sábado, no dia que a igreja consagra a Nossa Senhora, nós também nos consagramos. E proclamamos que acreditamos, mãezinha, que a senhora vive no céu. Que a senhora não conheceu a morte, que o seu corpo não conheceu a morte, mas que a senhora subiu de corpo e alma aos céus e de lá intercede por nós. Amém? Amém? Amém. Então é isso, pessoal. Então, até amanhã, às 10 horas da manhã. E continue com a gente, mais uma vez lembrando da nossa campanha do YouTube, né? O que você fez para ajudar a gente, né? Evangelização é isso. Quando você ajuda a gente, você está evangelizando junto com a gente, né? Então, ajude, boca a boca ajuda muito, né? Vai perguntando para as pessoas que você vai vendo, né, da sua família, na rua. Já se inscreveu no canal da Paróquia São Benedito, né? No YouTube? É fácil. E se tiver alguma dificuldade, nós estamos aqui da Pascom inteira para ajudar. É só ligar na paróquia ou entrar em contato nas nossas redes sociais mesmo. Nós respondemos lá o direct no Instagram ou deixar mensagem no Facebook, nós respondemos, tá bom? E nós ajudamos aí a chegar aos meus. Amém? Amém. Amém. Então é isso, pessoal. Tem um resto de boa, deixa eu ver, 6 horas? Um restinho de boa noite, né? E que na próxima vez a gente se encontre com saúde, com alegria e com a bênção de Nossa Senhora. E hoje nós vamos pedir, né? Vamos encerrar pedindo, né? Que Nossa Senhora Aparecida nos abençoe. Fique com Deus, até a próxima. Dai-nos a bênção.